talk to me, beleza? Bom, você já se perguntou às vezes quando você vai fazer o tempo verbal no passado e você acaba falando, como é que eu falo? Qual que é a diferença de falar eu cantei e eu cantava? No português isso chama-se pretérito perfeito, o cantei, e pretérito imperfeito, o cantava. Agora eu vou explicar para vocês num vídeo rapidinho, uma diquinha bala, como usar o pretérito imperfeito, no caso, quando os verbos terminam no famoso ava. Se liga aí. Então eu vou explicar para vocês agora. Bom, isso no inglês, no português, a gente chama de pretérito perfeito. O que é o pretérito perfeito? São as ações perfeitas, feitas do pretérito, que nada mais é o passado. Então, quando você fala o I like it, I play it, I work it, ok? Isso aqui está no pretérito perfeito. Você está dizendo eu gostei, eu joguei e eu trabalhei. Mas, professor, o que você está querendo dizer com isso? Estou querendo dizer que existe um tempo verbal chamado, no português, pretérito imperfeito, ok? O que é o pretérito imperfeito? São os verbos que terminam em ava. Como assim o ava? Aqueles que você costumava fazer, você tinha o hábito de fazer. Por isso que ele chama imperfeito. Não é uma ação que você fez, você costumava fazer e não faz mais. Então, mas eu vou usar um auxiliar para fazer isso. É só eu colocar o used to. Como assim? Ó, I used to play. I used to like. I used to work. Exemplos. Aqui, ó. I liked to eat at McDonald's. Ok? Eu gostei de comer no McDonald's. I played football yesterday. Eu joguei futebol ontem. I worked a lot last week. Eu trabalhei muito semana passada. O que quer dizer isso? São ações que você já fez no passado. Ok? Perfeito. Beleza? E aqui, como que eu uso? I used to play football on Sundays. O que quer dizer? Eu costumava jogar futebol aos domingos. Agora não jogo mais. I used to like eating at McDonald's, ok? Eu costumava a gostar, ou na realidade eu gostava de comer no McDonald's e não gosto mais. I used to work at eBay. Sim, para quem não sabe, eu já trabalhei no eBay na Irlanda. Então eu costumava trabalhar na Irlanda. Só que nós não fazemos isso, a gente não fala nós costumávamos. A gente fala eu trabalhava. Então quando você pensar num verbo terminado no ava, que é óbvio que fica difícil lembrar que é pretérito imperfeito, você só coloca o used to antes do verbo, ok? Ah, I used to teach at Wisdom. Eu ensinava na Wisdom, que é uma escola de inglês que eu já trabalhei, ok? Diquinha simples. Quer falar o passado normal, passado simples? Usa o verbo no regular. No caso, eu usei o verbo regular e o verbo no passado. No caso, eu usei verbos regulares, tá? Mas também, se você olhar aí no meu playlist, aí tem uma listinha de verbos regulares, você pode usar os verbos regulares também. Então, essa é basicamente a diferença. Você quer dizer qualquer verbo no passado simples, você coloca o ED se for regular, ou então conjuga ele na segunda forma ali do verbo, que é o speak, spoke, lembra? Come, came, break, broke. E quiser usar aquela situação do AVA, você usa o used to, ok? I used to drink, I used to go, I used to sleep. Se você quiser pensar, eu costumava, não tem problema, tá? Mas pra gente, qual que é a dica? Pra quando você pensar no AVA, tipo, ah, eu trabalhava. Puta, como é que eu falo trabalhava? I worked? Não. I worked, eu trabalhei. O que eu ponho? Põe o used to, que dá essa ideia aí. Beleza? Bom, então é isso. Gostou? Compartilha. Não gostou? Compartilha também. Dá um joinha aí. Compartilha com a galera aí. Não esqueça, se você tiver alguma dúvida, é só usar os nossos canais aí, Facebook, YouTube, ou até mesmo o e-mail que eu vou deixar aqui no link, que eu respondo as perguntas para você. Beleza? Espero que tenha gostado dessa dica. Daqui a pouco vem mais. Fui. Funk. Funk.